Então, bora, né? Começar aqui. Verdade. Olha pra cima. Tá com fogo amigo. Relaxa. Então... Faço. 724. Deixa eu pra eu fechar aqui. Mas já? Cara. Coloca craft table. Não precisa atacar, só colocar no chão, mas tá. Ok. Você já tem coisa de pedra? Então já tá de boa. É. Achou já? Bem legal isso. Essa coisa aqui? Caiu do precipício. É lá embaixo? Tá, puxa. Ai, socorro. Tá tendo uma... Essa aí tenta te subir. Nossa, tá parecendo até um jogo, né? Se não tivesse o som. Tá parecendo... tá parecendo outro jogo. Acabei de colocar um creeper sem querer. Tá, puxa. Acabei de encontrar um creeper. Tá aqui na minha frente. Tem... Nossa, agora na minha frente tem um som. Tem 10 zumbi, cara. Aqui, ó. Agora tem um zumbi muito... que tá muito medo, cara. Nossa, esse zumbi... O bom é que ele é inofensivo, né? Esse zumbi aqui. Ai. Entrega a porta. Por que você não me colocou?
Ai, eu te odeio. Primeiro, tu não coloca manter inventário. Tu não colocou, cara. O passe que você não colocou. Quando você morrer e perder todos os itens, coloca a noite. Coloca meia-noite. Olha, o cara que falou que não ia ter nada, né? Cadê meu sítio? Eu te odeio. É... Eu tô com meio coração, cara. Com pena aqui na parede. Isso, isso. Oh, eu tinha uma picareta de pedra. Por quê? Ah, Fernando. Ah, não. Pelo menos deixa eu manter inventário. Se a perito vai ser agora inimigo do vídeo. Ah, não, não. Ah, não. Tô safety tape ou não. É meu pensamento. Ah, verdade. Eu ia falar, eu esqueci. Peraí, peraí. Voltei. Um pouco. Por quê? Que foi? E... Não, não. Ai, vamos. Compra. Ai, olha o que eu vou fazer. Nham, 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 nham. Que delicioso. Então fica se alimentando no talo. Comi mais ainda. Ah, 9 aconteceu. Deixa eu...
E aí, o tio falou, rompeu, matei. Eu já te fofi. Grosso. Cara, essa aí não tá comigo aqui, não. Caraca, tá azarado, hein? Não trupou nada. Nossa, eu tive uma apoiteia. Corre, corre, corre. Foi lutar, foi lutar. Foi pra ela. Eu pelo menos matei a pega. O objetivo não era matar a pega, mas não nesse sentido, né? O engraçado é que, tipo, nem tá. Nem tá com PVP de fato, mas do mesmo jeito eu te matei. Então, é tipo, tá lá no Backyard. Ah, não. Ah, porque eu acabei de encontrar foi depilado. Ah, tá, não, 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 não. Coitada da árvore. Só queria ser uma árvore. Vai morrer pro afogado ou vai morrer afogado? Ah, tá. Caraca, o meteoro caiu aqui. Caraca. Nada aconteceu, né? Nossa, tem bastante carvão ali. Aqui, ó. Se o som não sair. É, o seu som não sair aqui no vídeo, vai ficar muito colado, né? O quê? Quê? Postei? Ah, verdade. É a famosa, né? Box of Cucut. Eu sei. Acho que é encontrei um navio. Acho que encontrei um navio, sem querer. Acho que encontrei um navio. Mas o quê? Não, aqui, cara. Ah, encontrei, realmente. Encontrou? Caraca. Tu é cego? Nossa, vou morrer. Pega.
Encontrou Diamond. Caraca. A gente nunca vai encontrar o lugar. Tá longe, mas tá pra aí não. Eu já peguei aqui minha parte, tá? Mas eu tô com as duas. Como? Como que eu vou teleportar pra aí se eu nem tô com o operador? Agora você me colocou, né? Isso tá muito. Isso que eu falei fica muito errado. Aqui, ó. Caixão. Eu coloquei todas. Caixão. Apertei o barco. Sério. Tá faltando. Olé! Tá, calma. Vou ficar aqui. Pode ir. Eu já tô no barco. Pronto. Vai logo, cara. Nossa, que ele montei. Esse aqui na frente? Esse aqui na frente? Esse aqui na frente? Esse aqui na frente? É. Nossa, tá irritado. Que é uma box cut. Não, não. Tu roubou minhas pedras, cara. Quem pegou meus itens? Devolveu. Devolveu o seu machado até, cara.
Que foi? Que aconteceu, cara? Cadê? Ah, isso que eu coloquei, cara. Relaxa. Eu coloquei pra você não colocar areia em cima de mim. Arthur, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Onde eu tô? Peraí, deixa eu te... Vem aqui, vem aqui. Acho que esse é um gato pra você, ó. Faz isso. Faz isso. N-T-Q. Cara, acho que você falou N. N. É o Narcel. Batalha na... Caraca, tem uma ilha. Ô, cara. Aí, ó, pode ser nossa casa. Skywars. Skywars. Fosse meu tenha, né? Que foi? Eu falei Skywars. Eu falei Skywars. Então, você tentando fazer ponte com areia. Caraca, tu não sabe fazer, né? É ponte com areia. Ah, ai, corre, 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 criança. Foi pro litoral, assim, me matou. Acompanhe. Xixi. Outra uma coisa. E Gabriel, quem é o Chuchu? Oi! 25. Não, não, não. Agora que eu percebi. Tira? Pode.